Sejam bem-vindos a mais uma nova campanha aqui no canal do Zang, dessa vez com o Total War Atila, ou Atila, ou Atila, ah, sei lá. E dessa vez a gente vai jogar com os Alans, a pedido da maioria dos comentários aí. Então o nosso líder de facção é o Respendiel. Esse jogo não tem tradução para português, então eu darei meu melhor para traduzir para vocês. E referente a posições de mapas, eu não conheço muito bem o nome de cada lugar, então vocês me perdoam, tá? Os Alans, eles marcham para a batalha com seus escalpos sangrentos, demonstrados orgulhosamente nas suas montarias. Poucos podem disputar essa reputação que foi por usurpar com ferocidade. O único deus que eles veneram é uma espada plantada na terra, e eles saqueiam cidades a favor da vida, movendo de conquista para conquista. Entretanto, os Alans encararam os Hunos, e muitas pilhagens seguiram nesse despertar. Muitos correram da matança, se tornando peões de Roma e dos Vândalos, enquanto outros se juntaram aos Hunos na busca de espólios. Esses que restaram com a tribo, entretanto, possuem um espírito de independência que... Tá, eles sozinhos conseguem restaurar o nome e a fortuna dos grandes Alans. Desculpa a demora, falei. Então eu vou começar. Acredito que nesse aqui eu nem preciso editar os load, porque costuma ser bem rápido. Quer dizer, bem rápido, muito menos que o Warhammer, né? Então vocês podem me ouvir falando besteira e ficar lendo as frases que tem aí embaixo. Quando há um medo mútuo, homens pensam duas vezes antes de fazer uma agressão sobre o outro. Hermocrates, general de Siracusa, 407 depois de Cristo. Talvez esteja demorando mais assim porque é o primeiro load, né? O ar estava preenchido por sangue e fumaça. Roma estava fraca. As tribos cresceram em força e número. As raízes se aventuraram fundo e o sangue da terra se espalhava pela terra. Mas as suas fronteiras estavam sendo ameaçadas por uma grande tempestade que se levantava a leste. Uma por uma, as tribos se espalharam, como sementes do vento. E contemplam um cavalo vermelho. O poder foi dado a ele que sentou no trono de paz na terra. E o sangue de sua raça seria vingado. Grandes caçadores, eles temperaram suas lâminas com sangue romano e viram seus grandes muros reduzidos a poeira. Eles se prepararam para a guerra. Seu povo está dividido.
para fugir da violenta chegada dos hunos do leste. Você deve escolher se reassentar o seu povo o mais rápido possível, mas isso é um excelente começo para iniciar uma vida nova, né? Para o leste, terras férteis romanas estão prontas para ser pegas. Para o sudeste, o império dos Sassanides e os seus vassalos possuem grandes riquezas para ser conquistadas. Junte seu poder e conquiste. Ou continue migrando para leste e oeste antes de você se assentar. Maximize suas opções. A escolha é sua, mas de um jeito ou de outro, o grande povo dos Alans irá prevalecer. Tá, eles se prepararam para a guerra, sobrevivam até a data 400 da primavera. Temos objetivos bônus, que é só clicar aqui. Eu tenho esse primeiro aqui, né, que é o principal. Primeiro vocês já vão notar que o HUD é bem diferente do Warhammer, né, afinal esse jogo é de 2015, se não me engano. Então esse aqui é o nosso objetivo principal, que eu li agora, né? Temos esse aqui primeiro, que vai dar um dinheiro bônus de 1.000 aqui pra gente. Temos que lutear ou saquear três assentamentos diferentes. Temos esse aqui de pesquisar a tecnologia do Labor Service. Se eu clicar aqui ele fala qual que é, então eu já vou deixar pesquisando ela. Deixa eu mostrar como primeiro a árvore de tecnologia, né, pra vocês verem como é diferente. Normalmente é igual para cada facção que você escolhe, só que diferencia o bônus que dá de unidade, por exemplo, na parte militar aqui. Tá, deixa eu ver os outros bônus. Tenho certeza que você não se assente ainda, né? Enquanto não der a data de 400 lá. Mantenha um total de 10 unidades do tipo Alani Horseman. Eu acho que eu não tenho nenhum desses, tem? Não, eu tenho dois exércitos separados. Eu não tenho nenhum desses Alani Horseman. Então a primeira coisa que eu vou fazer, ao invés de eu ficar atacando um em cada lado, eu vou juntar eles, porque assim eu fico mais forte, né? E aqui pra baixo é a região da, se eu não me engano, é Mesopotâmia. E aqui é onde fica o Império Bizantino. Então eu vou vir pra cá, vou dar uma acampada básica aqui, vou construir esse negócio aqui, os Communal Grounds. Todo mundo precisa de um lugar para se sentir parte da sociedade. Tá, eu acho que eu não vou melhorar mais nada aqui por enquanto. Eu vou recrutar três desses carinhas aqui, que eu não tenho infantaria nenhuma no momento e pode ser útil. Quando o outro chegar aqui, eu começo a recrutar pra ele, mas por enquanto vamos segurar aí. Acho que eu vou construir isso aqui também. Quem sabe eu consigo pegar umas catapultas. O meu plano é sair pilhando o Império Bizantino daqui. Aqui eu vou encontrar o Império Romano do Oeste, né? E eu vou vir até a Espanha, que é o Espanha, né, como é hoje em dia conhecido, que historicamente foi onde os acho que é Alanos em português, os Alanos se estabeleceram. Tá, então já andei com vocês, já aviso que jogar com horda normalmente é bem lento, porque você tem que ficar se preocupando em não ser emboscado, né? Então não se assuste se eu ficar acampando toda hora, passar de turno muito rápido. É porque a gente não tem cidade, gente. A gente tá procurando uma cidade enquanto a gente foge dos hunos. A gente não tá em guerra com eles ainda, mas a qualquer momento eles podem decidir que a gente deve morrer. Então a gente tem que tomar cuidado. Tá, eu venho andando pra cá, a minha integridade que tá descendo desse exército, né? Eu ainda não vou. Eu posso ordenar uma decimação aqui pra subir essa integridade, mas por enquanto eu não farei isso. Então, esse aqui é basicamente a janela de construções da Ordem, né, que eu nem cheguei a explicar, peço desculpas. E começar a primeira campanha do Atila, também tem que explicar como funcionam algumas coisas. Né? Tá, agora aqui eu vou pegar dois arqueiros e mais uma infantaria, porque eu não alcanço a cidade aqui ainda. Mas aqui eu tenho a minha árvore genealógica, né? Não tem isso no Warhammer, já que vocês estão acostumados com o Warhammer aqui no canal. E aqui eu controlo a minha família, né? Então eu tenho o domínio aqui dos nobres e o do domínio da minha família. Isso é baseado na influência de cada um. É tipo a média da influência dessa galera toda com essa galera toda. E por enquanto eu vou colocar a galera como companion aqui, porque pode vir a ser útil quando a gente precisar colocar eles dentro de uma cidade para virar governador. Vai demorar ainda, mas uma hora vai chegar. Vamos passar o turno mais uma vez. Tá, os vândalos querem casar com a minha filha, que é amada.
Como ela tem esse status negativo em Cunning, que é um atributo, né? Então eu vou aceitar, já que eles estão pagando um pouquinho. E afinal são nossos aliados. Tá, o nosso level de Império tá subindo. Conforme a gente vai subindo aqui, a gente ganha penalidades, né? Então, tipo, aqui onde a gente tá agora é no Notworth. Você se estabeleceu como um poder valioso. A gente só tem esse Great Power, que a gente tem uma pequena penalidade em diplomacias com a galera. E aqui, esse obstrução política normalmente acontece quando o seu carinha não consegue subir de cargo sozinho. Aí você tem que escolher uma opção aqui. Quando está escalando o grande pilar, tem uma regra: caçar ou ser caçado. Seu candidato foi bloqueado do seu posto por seus oponentes. O que você irá fazer? Eu posso usar Political Favors e fazer ele perder 10 de influência. Eu posso usar Decree, que ninguém pode ignorar meu pedido, e perder 15 desse. Não é ideal que você fique com pouca influência no seu líder de facção. Então eu vou usar esse aqui, porque eu preciso que eles peguem o seu cargo, né? Mesmo alguém já tendo saqueado aqui, porque tá saindo fumaça, eu vou atacar. É, pode ver que nem guarnição sobrou pra gente lutar. E eu vou vir até aqui. Aí no próximo turno eu ataco essa cidade aqui. Então eu vou acampar de novo. Acho que eu vou pegar mais dois arqueiros. Ou não, por enquanto espera. Vou continuar descendo aqui meu exército. Eu quero ver se consigo fazer alguma coisa com alguém aqui. Deixa eu ver. Aqui eu tenho perto os visigodos, que também nascem aqui perto. Mas eu ainda não encontrei ele. Os guêpedes, você é aliado. Quer dizer, você é vassalo dos hunos, então não quero ser seu amigo. Vamos passar o turno mais uma vez. Mas basicamente esse período da história que a gente joga no Total War Atlas. É a queda do Império Romano, né? Então o Império Romano chegou uma época que ele estava tão vasto no mundo que ele foi dividido em dois para tentar se restabelecer, né, como força, porque um único imperador não estava conseguindo dar conta de tudo, e então se dividiu no Império Romano do Oeste e o Império do Leste, aqui, que é o Império Bizantino, né, como é mais conhecido. Tá, aqui não dá pra atacar porque surgiu a facção da Dácia, alguém libertou ela aqui. Então, vamos só ignorar. Então, o que eu quero fazer? Primeiro, eu quero recrutar um espião, pode ser esse aqui, para ele me dar visão das coisas. Meu carinha pode descer aqui. Então, como eu tava dizendo, eles se separaram nesses dois impérios. Nessa época também as tribos bárbaras começaram a atacar para valer o Império Romano. Então eles não tinham forças para segurar tantas fronteiras sendo atacadas ao mesmo tempo, que é o que representa esse jogo. Quando você joga com o Império Romano, dá para recrutar mais um aqui, então vou recrutar mais um. Quando você joga com o Império Romano nesse jogo aqui, seja o do leste ou oeste, é extremamente difícil você conseguir lidar, porque você é atacado de todos os lados. Mas não é impossível, né? Afinal, os bárbaros eles têm quantidade, os romanos têm qualidade. Então você pode vir com dois exércitos inteiros, lutar com um exército inteiro de romanos que, se eles quiserem te derrotar, eles derrotam. Surgiu um micro exército de romanos aqui. Poderia atacar eles, mas acho que desperdício de tempo. Eu tenho que sair daqui o mais rápido possível antes que não chegue um exército completo do Império Bizantino. E a Dacia já destruiu também o exército, então não precisa fazer nada. Então, ó, esse espião eu quero que ele venha aqui pra cima, me dá a visão do que tá acontecendo ali. E esse eu quero que venha pra cá. Tá, aqui nesse jogo eu não posso renomear nenhum personagem, né? Ele já vem com o nome fixo. O que eu posso mudar? Deixa eu só descobrir onde que é, porque eu não lembro. Ah, aqui ó, o nome do exército. Então, se vocês tiverem nome pro exército, sinta-se à vontade para escolher aí nos comentários. Então, eu vou atacar aqui Tessalônica.
construir uma torre de cerco, né? Afinal, eu não tenho nenhuma catapulta. Meu outro exército pode continuar descendo aqui, você tem que vir ganhar experiência também. Lembrando que eu disse que nos jogos históricos, não importa a cidade que você ataque, você vai lutar dentro dessa cidade. É um mapa na cidade. Tá, agora ele tá me oferecendo a filha dele para casar com um carinha meu. Ela tem status muito bons, então com certeza eu aceito. E basicamente os generais eles saem dessa árvore genealógica, né? Pelo menos da sua família. Que aí a família vai gerar filhos, esses filhos crescem e viram general ou prefeito, sei lá, se é prefeito, que. Não, governadores, né? Tá, os marcomanos querem atacar os vândalos, eu vou ajudar, porque eles são meus aliados. Não que eu tenha força para enfrentar eles, mas vamos ajudar. Tá, você consegue chegar aqui sem marchar? Consegue, ainda consegue acampar. Então vou fazer o seguinte, eu vou acampar com você. Vou construir isso aqui pra gente ganhar mais dinheiro. Vou recrutar dois desse, que é mais barato de manter. Isso. E eu vou ordenar que vocês sejam dizimados para vocês. Quando esse dizimado vocês escolhem, eles vão perder um pouquinho de vida. Nada que atrapalhe. Mas é só para aumentar a integridade, porque sem a integridade ficar muito baixa, o exército se rebela. Tá ali, ó, os romanos quase não tem guarnição nenhuma, mas como é a primeira batalha, eu quero mostrar como é que é as batalhas nesse Total War, então vamos lutar a primeira batalha aí. Então temos aí o mapa da cidade, como é uma cidade litorânea, vocês veem que tem um mar aqui encostado nela, né? E a gente está atacando em volta da cidade, então a gente pode atacar por diversas entradas que você decide por onde. Se fosse no Warhammer, a gente estaria lutando num campo aberto, ou se fosse, no caso dessa cidade que ela tem muro, né? Se fosse uma cidade com um muro no Warhammer, seria aquele mapa linear que a gente só ataca com um único muro de frente para a cidade. Aqui não, você pode atacar por todos os lados e fazer a loucura que você quiser. E tem guarnição de navios também, então eles vão ter barcos aqui defendendo a costa. Se eu tivesse com algum barco atacando aqui, eles poderiam se defender com eles, mas como eu estou vendo tudo por terra, eles vão ter que desembarcar para conseguir ajudar. Beleza, aqui essa tela aqui que aparece antes é pra gente escolher o tempo que a gente quer lutar, então no caso o tempo está normal, que é se não tá chovendo, não tá com névoa, tem esses estados, névoa, chovendo, tempestade, e tudo isso afeta alguma coisa. Tipo, chovendo você tem dificuldade de acender as construções, né, para elas pegar fogo. Com fumaça você quase não vai enxergar nada no mapa. Então a cavalaria vai ser meio inútil no começo aqui dessa batalha, então vamos esconder ela aqui. Só arqueiro pode ficar longe. Aqui, ao contrário do Warhammer, a gente pode ficar bem para trás, então a gente não vai ser atacado pela torre sem começar. Então é bem tranquilo. Então, arqueiros podem ficar aqui, fica com flash de fogo para atacar fogo lá dentro. Minha outra infantaria fica aqui. Meus cachorros aguardem aqui, exatamente, galera. A gente parece cachorro para batalha. Meu reforço está vindo do outro lado, então a gente só tem que aguardar. Vocês podem ir ali. Já vou começar a atacar fogo, porque é uma coisa muito importante desse jogo. Você pode queimar as cidades, e quanto mais queimada a cidade ficar, mais afeta a moral do exército inimigo que está defendendo. Então você pode ver que daqui a pouco a construção aqui vai começar a pegar fogo tudo. Então volta a cavalaria, tenta vir aqui quebrar o portão. É que eu tô atacando só com arqueiro, mas daqui a pouco vai começar a pegar fogo, gente. Pode acreditar. Deixa eu trazer meus arqueiros montados aqui também pra ajudar nisso.
Tem umas árvores pegando fogo. Aí, olha, o aceitamento tá com 6% de dano. Aí os inimigos estão recebendo menos 1 de moral, menos 1 de ataque corpo a corpo e menos 1 de defesa corpo a corpo. A moral faz eles correr, o ataque corpo a corpo é a chance deles acertar. E a defesa corpo a corpo é a chance deles se defenderem. E aqui nossas torres também tem esse status ali, ó, que é o dano de fogo. Se chegar a 100%, ela vai começar a pegar fogo e vai começar a subir a porcentagem do dano ali, ó, o damage. Se chegar a 100%, a torre destrói e minhas unidades vão sofrer dano, se elas não conseguirem descer da torre antes. Minhas outras infantarias correm aqui atrás. Ó, tem uma casa pegando fogo aqui, hein? E o fogo se espalha, tá, gente? Então vou mandar a galera atacar no mesmo negócio aqui, pra ver se a gente consegue botar fogo em mais coisas. Vamos acelerar aqui, né? Porque as torres demoram muito pra chegar. Ó, 78%, 80%. É porque a guarnição deles é fraca, quer dizer que a gente não vai perder nenhuma unidade, tá, gente? Como eu disse, os romanos têm qualidade, a gente tem quantidade. A torre tá em 100% agora. Agora ela vai começar a pegar fogo, e se minhas unidades não subir logo, elas vão começar a tomar dano absurdamente. Então eu tenho que tirá-las daqui. Eu já tenho umas descendo e tá em 52%. Mas como elas voltaram, então eu tenho quase certeza que a gente vai tomar o dano. A torre desabou. Vamos ver se eu tomei dano. Aparentemente não. Então nesse Total War a gente não toma dano. Se a torre for destruída, é só atacar palha mesmo. Aqui eu estou batendo no portão com a minha cavalaria. Vai demorar um pouco para quebrar, mas já está quase. Bom, aqui chegou a galera do barco, né, que eu falei que ia vir ajudar. Então já vamos mandar nossa cavalaria vir aqui junto com os cachorros. O difícil aqui é que não aparece aquela opção para você clicar na torre para mandar a galera subir. Você que tem que clicar e torcer para que eles usem a torre. Isso é um problema. Mas fazer o quê, né? Bom, lá vem nossas cavalarias. Aqui temos os romanos com sua cavalaria brigando com nossa galerinha. O pessoal diz que esse jogo é uma cópia do Rome 2, né? Rome Total War. Só que como eu nunca joguei o Rome, eu comecei direto por esse. Eu comecei pelo Medieval, depois vim pra esse e depois por Warhammer. Então pra mim é super normal jogar esse aqui. E eu gosto desse jogo até. Bom, a galera acho que já quebrou o portão aí, né? Não, tá quase. Eles pararam de bater no portão, é impressão minha. Sei lá. Os cachorros estão aqui se matando. É uma bagunça agora. Tem cachorro, tem cavalo, tem gente. Daqui a pouco a gente ganha. Os arqueiros podem atirar aqui dentro nessa galera aqui. Os cohorros são bem fortes. A minha infantaria realmente bugou ali, porque eles não querem subir na torre de jeito nenhum. Vocês já mataram todo mundo daquela unidade, então vim ajudar aqui. Mais cavalos. Vocês atiram ali dentro, vocês aqui também. Falta muito aí, galera. Precisamos de vocês ali no muro. Vamos acelerar aqui enquanto a batalha não anda nada. Vai dar uma notificação quando quebrar os portões. Aí eu vou mandar a galera vir aqui e flanquear.
Aí pronto, agora vem pra cá e aqui. Um dos cavaleiros dele aqui já correram. E as batalhas de cerco demoram muito mais aqui do que demoravam no Warhammer, tá gente? Então vocês não vão estranhar se eu ficar tipo um vídeo inteiro em uma batalha de cerco às vezes. Não porque eu não gosto de acelerar a batalha, mas é porque às vezes é necessário mesmo. Tem um grupo aqui de lanceiros, né? Mas vamos focar aqui na cavalaria, na infantaria que sobrou primeiro. Não, gente, pra cá, aqui, aqui e aqui. As torres estão me arrebentando, como deveriam. Essa aqui é só a primeira batalha mesmo, então vou deixar vocês normal, porque eu não vou lutar toda a batalha com o Império Romano assim no começo, porque eles não têm guarnição nenhuma. Então toma uma tropilha por trás aí. Vocês todos podem ir ali bater no portão, daqui a pouco o portão vai ser nosso. Meus arqueiros saem daí, porque vocês estão tomando muito dano da torre. Mais que eu planejava que vocês fossem tomar. Mas eles ainda continuam lutando, então vamos acelerar. A moral deles está em. Cadê? Moral 56 ainda. Mesmo sendo atacado por todos os lados, para você ver quão sinistro que é as unidades dos romanos. As minhas infantarias machucadas saiam daí, porque não quero que vocês percam muitas unidades. Bom, meus arqueiros do outro exército podem entrar aqui também, vem ajudar, velho. Já quebramos o portão aqui, na verdade conquistamos o portão, né? Então vamos mandar a galera toda ali ajudar ali. Vocês aqui também vêm pra cá. Caramba, gente, vocês não vão correr não? Moral com o dia 50. É realmente incrível. Lembrando que a lista de mods que eu estou usando vai estar aí na descrição do vídeo, né? Inclusive, eu baixei esse mod aqui que deixa eu repor a munição das minhas unidades. Mas demora muito para eles fazerem isso, é como se você mandasse alguém ir buscar a munição, né? Quando sua munição acaba. Então, tipo, se eu clicar aqui agora, eles vão demorar todo esse tempo aqui para buscar a munição. Eu consigo subir aqui. Consigo. As unidades dele que faltam tá aqui. Entra no modo escaramuça aí, porque senão a gente vai tomar muito dano desses lanceiros. E pode atirar à vontade. Já tô capturando aqui, na verdade não tô, porque um parou, né? Mas vou mandar a galera capturar ali. Eu realmente não queria perder meus cavalinhos, gente. Então dá um help aí pra nós. Vai capturar a torre lá. Infantarias vem pra cá, vocês já estão no modo escaramuça. Agora todo mundo vem pra cá logo que já resolve a parada. Cadê vocês? É por aí. Vocês por aqui. Eu tô bem enferrujado nesse jogo, gente, então posso estar fazendo bastante no bis, então por favor releve. Tipo, mandar a minha cavalaria brigar com lanceiro assim de cara, mesmo ela tendo
bastante vantagem corpo a corpo. A nossa fantasia está chegando aqui por trás. Minha infantaria também chegou aqui agora. Mas como ele já vai correr, porque a moral dele tá menos 3, então vamos para cima. Demorou, mas vitória decisiva. E aqui nós temos a quantidade de unidades que foram colocadas por nós, por eles, quantas a gente perdeu, quantas eles perderam, quantas cada um matou. Mesma coisa que tem no Warhammer, mas pra vocês terem uma ideia como é que é aí no Total War Atila. E a duração da batalha ali foi 18 minutos. Aí tem uma animação aí, você matando a guarnição dele, né? Tá, aqui eu vou saquear, porque não dá pra libertar nenhuma facção, infelizmente. Eu vou acampar aqui. Não colocar aqui. Poderia colocar cane e reduzir a manutenção das minhas unidades, mas primeiro eu quero deixá-las mais fortes. Você também ganhou ponto, vamos colocar aqui. Põe um ponto em cane aqui para você reduzir a manutenção em 2%, pelo menos. Tá aqui, acredito que eu não vou recrutar mais nada. Talvez mais um cavalo, mas não agora. Tá, vamos colocar aqui. Essa aqui eu vou evitar colocar por enquanto, porque ela vai dar upgrade nas minhas unidades aqui de infantaria, essa aqui. Só que a manutenção de 74 vai para 200 e pouco, então eu não quero isso agora. Vamos focar aqui em cultural mesmo. Por falar nisso, eu vou tentar pegar a vitória militar na campanha no geral, né? Pode demorar, mas vou tentar. Vamos passar o turno, porque a gente já se movimentou esse turno. Vocês podem ver aí no mapa que tem os Ostrogodos ali em cima atacando o Império Romano do Oeste. Nós temos os Visigodos que estavam atacando aqui. No momento a gente tem os Gepids aqui também que estão atacando, os Visigodos estão aqui. Tá, Corinthians eu poderia ali te saquear, mas aí é muito fora de mão e talvez dê chance da galera voltar aqui. Então, uma coisa bem intuitiva que tem nesse jogo, ó, por exemplo, eu não sou aliado dos Visigodos, mas se eu atacar o assentamento, eles participam do combate, porque eles são inimigos em comum. Então, agora que eu fiz o cerco aqui, eu posso me movimentar, então eu vou vir até aqui. Eu já saquei esse lugar, então não tem por que atacar de novo. Na verdade, não tem como escapar disso aqui, pelo visto. Vou ter que atacar de novo mesmo. Então, deixa aí esse cara atacando. Você acampa. Assim, a gente já ganhou mais uma renda ali. E pastor mais uma vez. Fora as rebeliões que acontecem pra lá e pra cá nos dois impérios romanos, que acabam criando facções novas. Então eu não vou entrar em guerra com os alamanos. Não agora. Os marcomanos estão com o exército cheio ali, perigosos. Tá, difamação. Um escrúpulo rival está espalhando rumores falsos de um membro da sua família. Dê a ordem e a gente manda ele se silenciar. A gente pode pagar ele ou ignorar e ganhar o atributo fora de favor. A gente vai pagar ele,
Eu tenho reputação suficiente pra fazer isso, influência, né? Tá, espião vem pra cá. Esse espião aqui pode subir pra cá. Tá, ataca de novo, dessa vez eu não vou lutar, né? Porque senão a gente ia ficar uma vida de novo. Mas eu podia ter só feito isso aqui e ia perder algumas unidades do mesmo jeito. Mas. Ok. Vamos saquear, agora a gente pode finalmente andar. Vamos vir até aqui, que aí eu tenho 25% de movimento, correto. Beleza, agora eu vou recrutar mais infantaria, vou pegar. Na verdade eu vou pegar duas lanceiras agora, dois arqueiros, um só na real. Porque senão demora dois turnos para recrutar. Você aqui pode vir até aqui. O exército está quase recuperado. Enquanto isso a gente vai acumulando dinheiro. O ideal seria sair tentando liberar o máximo de facções possível, mas os Visigodos já conseguiram liberar todas que tem por aqui. Então me deixa meio sem opções. E você precisa de bastante dinheiro para sair do status de horda, né? Porque você vai ter que colonizar uma cidade, depois você vai colonizar uma cidade que não tem renda nenhuma sendo gerada. E você precisa de dinheiro para manter os exércitos que você possui no momento, né? Ou você abre mão deles, o que é o mais difícil de fazer. Os marco-humanos estão descendo muito aqui, tá perigoso. Talvez eu tenha que enfrentar eles. Dá pra ler aqui, então eu vou ler aqui mesmo. Então, um comandante mercenário está passando por. Que está passando por aqui. É, solicita uma aliança. Ele oferece para nós as suas espadas e lealdade se nós estivermos dispostos a pagar adiantado. Então vamos aceitar a oferta. É, isso aqui são diversas situações que acontecem com certas consequências, dependendo do que você escolheu. Então é bom você tomar cuidado. Tá, eu tô com 200 de renda sem acampar. Na verdade, 27 sem os dois acampar, né? Então, no momento, eu não posso recrutar mais nada. Vamos só ficar quietinho mesmo. Acampa aí de novo. Assim a gente acumula mais renda e termina de curar nosso exército. Aqui eu vou construir isso aqui que melhora a minha renda de saqueamento e renda de 5% aumentada das construções de indústria, que é essa aqui. Então, vou pegar isso aqui. Eu vou perder uma parte do meu dinheiro, mas vai valer a pena. Tá, aqui vamos pegar. Esse aqui seria interessante pegar, porque reduz manutenção em 10%, né? Só esse aqui que eu não posso pegar. Passo o turno mais uma vez. É, gente, eu disse. Eu posso perder espaço para acelerar o movimento deles assim. Ah, é porque eles estão perseguindo os Vandras ali, por isso que eles estão descendo tanto. Faz sentido. Só que aí não aparece o que que eles fazem quando eu aperto espaço, então é ideal você deixar sem apertar. Às vezes o inimigo só está se movendo, você não está vendo. Aí só vai desacelerar mesmo quando ele for te atacar. Ok, marco-humanos. Na verdade, os vândalos estão trazendo eles pra mim, né? É sacanagem. Tá, com o comandante ao lado, os companheiros mercenários se estabelecem na área local, aumentando o número de tropas disponíveis para recrutamento. Então, a gente tem 45% de bônus na reposição de baixas de mercenários. Mercenários é uma excelente forma de montar exército quando você está com pressa. Porque eles são recrutados instantaneamente, né? Então, caso você vá atacar uma cidade muito forte, você acha que você não tem força para lidar com ela de imediato, você pode recrutar mercenários. Aqui a gente tem um exército de romanos que está machucado, então acredito que a gente consiga lutar com eles, se preciso. Mas eu vou vir aqui com esse cara na real, porque o outro está terminando de construir um negócio para mim. Eu vou declarar guerra no Império Romano do Oeste.
Possivelmente eu vou esbarrar algum exército alguma hora, mas faz parte. Vamos construir uma torre. E agora eu vou trazer meu outro exército. E vou acampar do lado dele, para caso os marcomanos venham para perto de mim. Ele só tem infantaria, aparentemente. E por a gente ter vantagem em cavalaria, a gente acho que consegue lidar com eles tranquilo, mesmo eles tendo bastante lanceiro. Tá, os vândalos quase se mataram, se é que não se mataram, que sumiu, né? Mas bem arriscado que eles fizeram aí porque os marcomanos estavam aqui, né? Então se eles esqueceram que eles estavam ali, eles vão morrer. Aí os marcomanos aí. O que me complica bastante é que eu tenho que passar por essa região. Não é nem opção. É mais um problema que a gente resolver. Meu senhor, como um de seus coletores de impostos, eu preciso reportar que alguns cidadãos não estão pagando as suas tarifas de maneira correta. Então vou mandar as tropas para ensinar eles boas maneiras. Tá, vamos atacar aqui. Não vou lutar, não tem exército para isso. Vamos saquear. Tá, tem uma rebelião de romanos aqui. Eu vou vir até aqui ver esse carinha. Eu vou acampar. Ele ganha uma tradição aqui. E é tipo o nível do seu exército, que você pode aumentar, né? Sempre você ganha 2 pontos quando você evolui tanto aqui quanto do outro. Então põe mais um ponto em cunning para reduzir a manutenção. E põe um ponto aqui em defesa corpo a corpo pro exército. Você ataca esses rebeldes aqui. Provavelmente vão recuar, né? Recuaram bem ainda, hein? Caramba! Os marcomanos com certeza alcançam a gente aqui. Eu posso tentar emboscar eles. Na verdade, não posso porque a gente não tem essa instância. Mas vamos acampar do lado aqui dos vândalos. Quem sabe assim a gente se ajuda. Só quero sair do alcance da cidade para não ter que atacar ela no próximo turno de novo. Tá, nesse aqui eu posso recrutar. Construir esse aqui. E recrutar catapultas. Mas acho que vou fazer no outro. Só que eu preciso de 2 de crescimento. Que vai demorar bastante ainda, né? Então, ao invés disso, acho que eu vou pegar esse aqui. Não, pega esse aqui mesmo da catapulta, vai. Pode ser útil. Assim a gente não tem que esperar construir arma de cerco para atacar as cidades. Mesmo eu não conseguindo bancar muita coisa, mas uma catapulta dá para bancar. É bom você explorando com espiões na frente assim, porque você localiza onde estão os exércitos de Roma, né? Antes de você sair avançando. Tem um exército aqui. Marcomanos nem se mexeram, aparentemente. Podem estar no modo emboscada. Então, o Conselho de Cartago. Ah, um conselho histórico de religiosos se juntou para concordar no cânon da escritura religiosa. A gente ganhou um bônus aí nas religiões cristãs para se espalhar, porque religião é um fator muito importante nesse jogo. Religião afeta a sua ordem pública e afins. Tá, eu vou subir ali com muita cautela, porque eu tô com medo dos Alamans estarem me esperando. Ou eles desistiram. Vamos vir até aqui. Você pode vir até aqui. Aí está os marcomanos. Vamos acampar.
Bom, se eles decidirem brigar com a gente, estamos aqui prontos. Se eles não decidirem, só espero que eu consiga trazer meu reforço junto para ajudar. Aqui eu vou pegar mais uma cavalaria dessa para me ajudar. Não sei se vai dar tempo, né? Mas vamos tentar. E é assim, né? Se eu perder essa batalha, eu perco os meus dois exércitos e perco a campanha. Então, a missão falhou, ignora. A gente ganhou bônus de 5% nas taxas porque os soldados ajudaram aqui a resolver o problema dos impostos. Então aqui agora eu vou colar aqui nos alamanos. Vamos colar aqui. E vamos atacar com esse carinha aqui. É, eles não tem para onde correr. Vamos colar. Não! Só cola aqui do lado do exército, não é para atacar não. Não me sacaneia, jogo. Beleza, ele só tem infantaria, alguns arqueiros que a gente pode atropelar aí. Então vamos salvar. E bora lá. Beleza, o tempo tá limpo, então nada melhor pra gente. Nossos reforços vão vir atrás da gente. A gente tem envio de vanguarda com algumas unidades, então vamos usar. Quero colocar duas cavalarias dessa deste lado, duas cavalarias dessa deste outro lado. Meus cachorros, eu quero que eles fiquem aqui. Arqueiros, vocês podem ficar na frente mesmo. Fica no modo escaramuça, flecha de fogo. Minha infantaria aqui atrás, arqueiros montados, uso tiro pesado, porque vai ser útil. Essa cavalaria fica aqui e o general fica aqui atrás. Ao contrário do Warhammer, a gente não pode muito mandar nosso general atacar, brigar sozinho, né? Porque aqui você tem uma barra com 80 soldados e um deles é o seu general. Então, tipo, se eu der um zoom aqui, quer dizer, esse aqui é o nosso general. Se cair uma pedra de catapulta nele, ele morre. E o efeito que isso causa na moral é absurdamente horrível pra gente. Beleza, vem pra cá, as outras tropas. Quando elas chegarem, a gente marcha. Mas enquanto isso, a gente pode encher eles de tiro com nossos arqueiros. E ficar acuando eles aqui pra ficar perdidão no que fazer. Beleza, vocês também vêm pra cá. Fazer um tiro pesado. Nossa, mas a diferença de mapas de batalha é gritante desse aqui pro Warhammer, por exemplo. Esse aqui foi o último título histórico antes do Warhammer, né? Então aqui a gente também vai tomar bastante tiro, então vamos se espalhar. Eu realmente não estou a fim de tomar flecha de bobeira. E eu vou jogar com toda a calma do mundo, não vou acelerar porque isso aqui é um jogo de calma, não tem como você jogar isso aqui correndo. Os outros arqueiros estão chegando. As cavalarias já estão aqui a postos, prontos para atropelar quem eles precisar.
Mas primeiro eu quero gastar um pouco da munição dos meus arqueiros. Vocês entram no modo escaramuça, porque eu não coloquei ainda. Eu tô tentando ir pra cima da minha cavalaria, então vamos pegar ali esses montadores germânicos. Vai atirando na infantaria deles aí, vocês também. Cavalaria, vem aqui pra trás, vamos atropelar esses arqueiros deles. Só preciso de um grupo lá, né? O outro pode vir aqui atropelar mais arqueiros. Essa cavalaria pode vir pra cá. Vamos os cachorros aqui pegar esses caras aqui, já que nosso cavaleiro não tá com dificuldades para alcançar. Ó, vem a primeira investida de arqueiros. Investida de arqueiros não, de cavalaria. Tá, vocês investiram que foi uma droga. Tá, arqueiros, voltem aqui. A situação ficou mais perigosa. E vamos espalhar a cavalaria mais ainda. Nosso outro general fica mais atrás ali. E já estamos aqui cuidando dos arqueiros dele, embora não muito bem, já que a gente está tomando tiro ainda, né? O general deles ali também foi para cima de uma cavalaria nossa. Então, mandem os cachorros aqui. E lá vem eles. Posso não perseguir muito, mas dá pra gente brincar. Dá uma investida aqui nessa galera por trás. Sai daí, cavalaria, para de tancar. Você vem pra cá. Meus cachorros podem mandar todo mundo vir aqui. Tá com aqueles caras por trás. É, minha cavalaria correu porque ela ficou parada ali, em vez de fugir como eu pedi, né? Mas uma grande parte aqui dos cavaleiros dele a gente tá conseguindo cuidar. Flanqueia aí essa galera. A gente tá perdendo provavelmente algumas partes aí da linha de frente, mas é necessário. Bom, aqui nossa cavalaria fez uma bagunça, mas estamos ganhando. Meu general tem uma habilidade aqui que reduz a moral das unidades, então vamos usar aqui. Sai daí de perto, que o general deles está vindo para cima. Vocês dois podem atirar no general deles. Vocês aqui, vem da investida aqui. Vocês mira aqui nesses grupos aqui de machado. Infantarias com machados nunca é bom você deixar elas muito tempo vivas. E vamos usar nossos generais agora, porque mesmo sendo perigoso, é necessário. Uma investida ali. Vai perseguir a galera que tá fugindo. Ignora essa galera aí, que o general deles tá vindo aqui. Infantaria vem pra cá. Tem uma infantaria minha aqui apanhando, ou cavalaria apanhando muito por causa de flecha. Vamos tirar ela daí.
Vocês podem vir aqui dar um help, deixa que a cavalaria assume. Um general aqui, outro general aqui. Arqueiros, atirem aqui. Minha cavalaria, sai daí, está apanhando muito. Tá vindo o general dele por trás, umas tribos de machado aí. A galera de machado ainda conseguiu passar aqui da minha linha de frente para pegar meus arqueiros lá atrás. Mas já vou mandar a cavalaria lá pegar eles. Apela aqui vocês. Vocês vêm pra cá, atropela essa galera ali. Eita, larga meu general, gente. Caramba. É, vou tirar meu general muito daqui, ele tomou muito dano. Do outro exército, não o principal. Deixa ele perseguindo aí umas unidades. Não quero um marcomano vivo depois dessa batalha, hein, gente? O general deles já veio aqui pegar a gente. Faz a formação de lanças aí e vamos lá brigar com o general deles. Ou não faz e só vai atacar, né? Tá, meu outro general que tá seguro, excelente. Vocês todos aí, mira aqui no general. Vamos tentar não deixar muita gente fugir, que vai ser um saco pra gente. Então, nossos arqueiros aqui perderam a munição em toda já, então vamos mandar eles repor, se possível. Flanquei o general deles aí por trás. E agora a batalha está praticamente ganha. E até as batalhas terrestres duram mais que o normal, gente. Continuando a perseguição aí, não vão dar moleza. O outro general pode vir aqui ajudar na perseguição, vocês ali. O general deles fugiu, mas ainda não tá morto. Agora tá. Vai perseguir. Vocês aqui, vocês aqui. Acelera. E vai acabar a batalha já já. Acabou. Mas eu vou perseguir porque ainda tem muita gente aí fugindo. E não pode fugir ninguém. Aqui fugindo com 122, não vamos deixar, né? Falta 4, falta 1. Três. A gente perdeu uma galera, mas acho que eles perderam o exército inteiro, hein? Mas tá bom. Vitória decisiva. Nós tínhamos 3.100, eles tinham 2.900, sobraram 17 unidades deles só. Não que a nossa situação esteja das melhores, porque a gente perdeu uma galera também. Beleza, o exército inteiro foi morto. Vamos pegar os guerreiros.
tentar repor o que a gente perdeu aí. Bom, eu perdi um desse cavalo, uma infantaria e acho que só. Esse aqui ainda não deu pra ver o que perdeu, mas acredito que foi um arqueiro e a gente pode recrutar uma catapulta agora. Então vamos fazer isso. Pra você, vamos colocar a mesma coisa que o outro, porque esse aqui aumenta a renda de. Dá aumenta o crescimento, aumenta a renda de agricultura e animais, então é muito bom você ter isso bem rápido. Aqui eu vou colocar mais cunning, né, porque reduz mais a manutenção do nosso exército. E eu vou encerrar essa parte por aqui, gente, porque já deu tempo, né? Tá bom com a primeira parte, tivemos aí uma grande batalha no primeiro vídeo já. No fundo, achei que isso fosse acontecer tão rápido. Então, se você gostou, deixa o seu like aí embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha dos Alans e tchau!